Let's go, patrol. Let's go. Galera, lembrando que nós estamos com a nossa... Estamos com a nossa meta, beleza? De inscritos. Bater 15 mil inscritos hoje, hein? Vamos bater 15 mil inscritos hoje. Eita, pô, que grande. Deve ser a mesma brisa daqueles caras doidão que fica fazendo live lá de TikTok, legal, retardado. É, de NPC, tá ligado? É, então. É mesmo pegar. Vai, tá dando pra me escutar aí, galera? Ai, tomei. Esse cara aqui vai levar. Ai, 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 ui, ui. Ai, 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 ui, ui. Ai, ai, ui, ui.